Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Amados irmãos e irmãs, para quem não me conhece, eu sou o Padre William, missionário redentorista. Atualmente eu sou pároco lá na paróquia Nossa Senhora da Boa Viagem, na cidade de Londrina. E hoje, de uma maneira especial, eu peço a permissão do Padre Egídio para estar celebrando com você, co-celebrando com o senhor também, esta Santa Missa de encerramento do segundo acampamento FAC de Palotina. Bom, eu queria sim, primeiro agradecer ao Padre Egídio, muito obrigado pela acolhida, também ao diácono, aos seminaristas, muito obrigado pela grande acolhida e me proporcionaram este momento lindo de estar aqui nesta paróquia, linda paróquia, muito obrigado, tá bom? Depois eu queria agradecer também, cadê a Michele? Vem cá, Sérgio. Cadê a Michele? Cadê o Bruno? Cadê o Bruno? Vem cá. A Carla. E o padre não esqueceu do negocinho não, tá? Vou levar para a vida, né, Lucas? Eu queria, primeiro assim, vocês sabem que o padre não é daqui, o padre é de Londrina, ele vem só para o acampamento. E eu queria agradecer então a acolhida agradecendo aqui em nome de vocês, mas então de todo o meu coração a coordenação do acampamento aqui da cidade de Palotina. Queria dizer assim, muito obrigado. Obrigado de coração. Quando eu estava levando, vocês sabem que eu fiz também o acampamento sênior, lá onde vocês fizeram, lá naquele lugar. E eu era a minha tribo era marrom. E inclusive meus irmãos da tribo estão por aí. Levanta sua mão só para o padre ver quem está aí. Isso, da minha tribo. Isso. Obrigado por terem vindo também. E eu queria agradecer muito vocês. Muito obrigado. Obrigado por me acolherem também ao Tiago. Cadê o Tiago? Levanta a mão, Tiago. Cadê o Tiago? Está lá atrás o Tiago, que vem com o padre. E também a nossa querida Paula. Cadê a Paula? A Paula está aqui. Né? Nós queremos agradecer pela acolhida. Muito obrigado. Que o Espírito Santo de Deus continue conduzindo vocês, para que outros FAQs possam acontecer. E com certeza, aqui, vocês salvaram almas. Vocês foram instrumentos do Senhor. Eles merecem uma salva de palmas. E eu não poderia deixar de lembrar nesse agradecimento do Vânio, né? O Vânio e a Dani, obrigado pelo chamado de vocês. O Vânio é meu irmão de tribo e esteve coordenando a capela e eu estive com eles. Muito obrigado também. Obrigado de coração. Deus abençoe. Eu também não poderia deixar de agradecer uma pessoa muito especial, que brincou, que jogou água no padre, que falou o nosso coração, não é mesmo? Vem para cá, Didi. Padre, queria agradecer. Família, mais um pouquinho, rapidinho, tá?
Abre um espaço aqui, ó. Abre um espaço aqui. Vai, senta pra lá, pra lá, pra lá, pra lá. Pra lá. Pra lá, criatura. Isso. Vocês pra lá. Isso. Acho que aqui dá. Engraçado que ontem tinha um bando chorando querendo ir embora. Hoje não quer mais ir embora, né? Vocês acham que nós aguenta vocês mais tempo? Família, vocês já cansaram de ouvir quem não interessa, né? Vamos ver quem interessa agora. Vou chamar vocês só aqui atrás de mim aqui, tá? Vai ficar aqui, filhinho aqui, ó. Do time roxo, Emily. Não, só o Faquista, o anjo não precisa vir não. Já são adultos, já não tem mais medo não. Time preto, Arthur. Time verde, Carlos. Time laranja, Camila. Time marrom, Luan. Fica aqui, ó. Sobe aí. Time amarelo, Emanuele. Essa aqui, time azul, Laura. E essa porvinha aqui, time vermelho, Lohane. Começa. É na ordem que eu chamei, eu já não sei mais qual que é o primeiro aqui, tá? Você? Boa noite, meu nome é Emily e eu sou do time roxo. Erga a mão aí, roxinhos. Bom, eu vou ser bem breve, mas eu queria dizer que o acampamento FAC é incrível. Foram os 4 melhores dias da minha vida. É uma experiência incrível, uma experiência inexplicável. Eu queria agradecer muito ao Padre William, que esteve com a gente durante esses 4 dias, fez as missas todos os dias, e também a equipe de trabalho. A todos vocês, muito obrigada, porque vocês são muito especiais, vocês fizeram com que todo esse acampamento fosse possível, todo esse acampamento acontecer, e estiveram ao nosso lado o tempo inteiro. Então, meu muito obrigada. E eu queria deixar também um recado, que caso você ainda não tenha feito acampamento e você tenha a oportunidade, por favor, faça. É sério. É uma sensação incrível e você não vai se arrepender. Desce lá pra tribo, desce pra tribo. A tribo de pé, acolhe o grito de guerra. Desce lá pra tribo, grito de guerra, rapidinho, vai de pé pra dar o grito de guerra. De pé, rápido, rápido, rápido. De pé pra dar o grito de guerra, tribo roxo. No 3 tem que sair o grito, hein? 1, 2, 3. Grito de guerra, filho. Não tem grito de guerra? E o que vocês deram lá? 4 dias gritando lá, não tem? 1, 2, 3, vai. Não precisa coreografia, não, só o grito. Isso. Próximo. Boa noite a todos, eu sou Emanuele e eu acho que não teria outra forma de começar sem dizer que foram os melhores 4 dias da minha vida. O acampamento FAC, para mim, foi fruto de muita espera, de muita oração, e um dos meus maiores pedidos é que eu fizesse novas amizades. E eu não fiz nenhuma amizade, eu construí uma família. A gente viveu momentos de amor, de união, de partilha. E o amor que está na gente não é um amor qualquer, é o amor de Cristo. E hoje a gente vai para casa renovados. E você pai, você mãe, vai estranhar. Porque seu filho não é mais o mesmo. Seu filho renasceu. E eu peço que você abra o seu coração e acolha o seu filho. Porque a gente viveu. E a gente viveu intensamente todos os momentos. Então, confia e acolha o seu filho de coração, porque ser campista não é fácil, ser campista é ser forte. Amém.
Amarela, colhe aí, amarelo, de pé. Rapidinho, tá? É 1, é 2. 1, 2, 3, vai. Boa noite, igreja. Eu sou a Laura, da Tribo Azul. E assim, às vezes a gente chegou no acampamento com o coração cheio de feridas, cheio de perdão para libertar, só que dentro do acampamento a gente consegue curar essas coisas. O Espírito Santo, ele fez morada em nossos corações. Ele libertou tudo aquela coisa que nos incomodava dentro do nosso coração. Ele fez morada, ele deu chance da gente renascer de novo. Ele deu chance da gente construir uma família para a vida toda agora. Minha família Azul, que me ajudou muito, foram muitos momentos de partilhas, foram momentos incríveis na minha vida, que eu jamais esquecerei. Foram os melhores 4 dias na minha vida. E assim como o Espírito Santo fez morada no nosso coração, você que ainda não fez o acampamento, deixe ele fazer morada no seu também. Venha viver os melhores 4 dias da sua vida. Azul agora aí, cadê o azul? Pode será? Abre espaço aí pra ela aí, rapidinho. Prepara o grito bem bonito aí. 1, 2, 3. Boa noite, meu nome é Lohane e eu sou da Tribo Vermelha. E eu acho que a frase mais verdadeira que tem é que foram os 4 melhores dias das nossas vidas. É a mais genérica também. E para quem não me para quem não me conhece, em 2025 eu fiquei 3 meses sem o movimento da minha perna esquerda. E no dia 29/8, eu escutei Jesus falando comigo para eu levantar e andar. E para a glória de Deus eu levantei e andei. Mas ainda não foi a minha cura em 100%. Eu ainda continuei passando por alguns problemas, hospital muitas vezes. E eu vim para o acampamento na esperança da minha cura 100%. E nesse acampamento, ele parece que foi feito para mim. Muitas pessoas que eu conversei lá dentro, que eu nem conhecia, não conheciam a minha história, sempre falavam a mesma frase da Bíblia: seja forte e corajosa. E essa frase me acompanhou durante os 3 meses mais difíceis da minha vida. E em certo momento veio na minha cabeça em perdoar pessoas que me fizeram muito mal nos hospitais, que não acreditaram na minha dor, não acreditaram em nada que eu falava. E eu perdoei. E logo em seguida, eu repousei no Espírito Santo. E muito forte eu falei em línguas. Passei mais de 20 minutos falando em línguas. E durante esse momento,
E ele disse assim: minha filha, você está curada. Não existirá mais dor, não existirá mais ansiedade. E logo após eu voltar do repouso, eu consegui me ajoelhar e ter a oportunidade de ter o melhor sinal da minha vida. Na Eucaristia, no meio da cruz, eu vi um coração com veias e sangue correndo. E esse foi o melhor dia da minha vida. Antes disso, eu passei por 3 crises lá. E depois, eu consegui fazer o que eu mais amava e não podia: me ajoelhar durante a Santa Missa. Fazia mais de 6 meses que eu não conseguia me ajoelhar em nenhum momento da Santa Missa. E os outros dias, a minha equipe está de prova. Eu não tive dor alguma. Nada. Absolutamente nada. Então, o que eu consigo dizer para pessoas que ainda têm alguma doença física ou mental, para confiar em Deus, ser forte e corajoso. Porque em nenhum momento eu deixei de acreditar que Deus estava comigo, que Nossa Senhora estava comigo. E em nenhum momento também a minha família deixou de me apoiar. Em nenhum momento ninguém soltou da minha mão. Então, quem não fez acampamento ainda e quer buscar sentir o amor de Deus, é a melhor opção. Viver esses 4 dias sem celular, com o cabelo bagunçado, acordando. Eu não ia falar. E aqui fica o meu agradecimento a todos que estavam lá dentro, me consolando, me dando todo o apoio, mas em especial a minha família, a minha mãe e o meu pai espirituais, que eu dei uns bons infartos neles lá dentro. E cadê? O meu irmãozinho Rael. Cadê ele? Levanta a mão que eu não tô vendo. E o Didi, né? Porque o Didi lembrava de mim do Mirim, lembrava de tudo que eu passei lá. É uma história antiga. E ainda me dava bronca quando eu sabia as respostas que ele ia falar nas pregações. Mas é isso, gente. Sempre foi meu sonho testemunhar esse momento da minha vida. E graças aos meus anjinhos eu tive essa oportunidade. Amém. Vai lá para a tribo lá, pé. No 3, o grito de guerra. 1, 2 e 3. Vai, vermelho.
Boa noite, eu sou o Carlos, eu sou da tribo verde, dessa família que eu amo muito. E eu não vim falar muito não, só vim testemunhar o que eu senti, o que aconteceu comigo, que eu recebi o Espírito Santo e eu fui com um propósito para lá, que era receber ele. E eu consegui receber ele 2 vezes. E eu fiquei muito feliz por ter conseguido isso. E quero agradecer a todos que estavam lá, os faquistas. E a todos que trabalharam por nós. Sou muito grato a vocês, tá? Amo muito todos que estão aqui. Amém. Gente, não é fácil não, hein? Vai lá pra tribo. Vocês acham que é fácil estar aqui na frente falando? Não é não, hein? 1, 2 e vai. Boa noite, gente. Eu sou o Luan. Eu sou da melhor tribo, a tribo marrom. Então, e minha história ela começa há 17 anos atrás, quando eu nasci com uma paralisia cerebral tipo espástica, que afetou todo o lado motor do meu corpo direito. E minha família sempre foi uma bênção, né? Sempre me levava nas fisioterapias. Mas chegou um momento em que eu não via mais sentido, porque eu não conseguiria melhorar. Então eu parei. Mas aí começou tudo a piorar. Mas hoje, depois do FAC, eu consegui uma coisa que me libertou. Me amar. O amor a si mesmo. Que é uma coisa que eu não conseguia. Eu sempre ficava envergonhado, me escondia, não saía de casa. E quando saía, ficava sempre tentando esconder o braço, a perna. Então, uma coisa que eu digo pra vocês: se amem, do jeito que vocês são. Deus te fez assim porque Ele tem um propósito para ti. Esse grito aí não vale. 1, 2, 3. Boa noite, comunidade. Meu nome é Arthur, eu tenho 14 anos e eu sou da melhor tribo que existe, que é a tribo preta. E antes de qualquer coisa, perdão pela minha voz, mas eu queria agradecer a moça da tribo vermelha, o moço do tribo marrom, o moço do tribo verde, tribo verde, que deram esse testemunho e foi muito lindo. Eu tenho certeza
certeza mesmo, eu senti no meu coração que Jesus e Maria têm um propósito para vocês, tá? Certeza absoluta. E já que eu toquei nesse assunto de Maria, eu queria entrar nesse assunto que foi por esse propósito que eu entrei no acampamento, que foi para aumentar a minha devoção para ela. E assim eu consegui, porque assim como diz em Lucas 1:28, sal e agraciada, o Senhor é contigo. Assim como ela intercedeu por Jesus nas bodas de Caná, eu tenho certeza que ela pode interceder para chegar, para fazer um caminho mais fácil para você chegar até Jesus. Então, se você tem uma dúvida de chegar até Jesus, uma dúvida que a Eucaristia é o verdadeiro Jesus, eu tenho certeza que se você rezar o Santo Terço todo dia, se você, pelo menos uma Ave Maria antes de dormir, se você for diariamente devocional a ela, eu tenho certeza que essa sua dúvida vai passar. Certeza. E eu queria também falar sobre o Espírito Santo, que é o assunto do acampamento, que eu repousei pelo Espírito Santo e eu não comentei com os meus faquistas, mas essa dúvida eu também tinha. E desde que o Espírito Santo entrou no meu coração, levou toda essa dúvida embora, eu me sinto muito mais solto, muito mais feliz. Eu já era feliz, agora eu estou muito mais feliz. Sei lá, só agradecer e que Maria interceda por vocês, tá? Eu peço de coração, eu vou rezar por vocês, por todos vocês, seja faquista, seja membros da comunidade, seja membros do trabalho, pelo Didi, pelo Padre William. Eu vou rezar para que ela interceda por você, que a sua cruz seja menos problemática de carregar, porque se Jesus conseguiu carregar a cruz dele com todos os nossos pecados, eu tenho certeza que você vai conseguir carregar a sua, porque Jesus não te daria uma cruz que você não ia conseguir carregar. Amém? Rapidinho, acolhe aí. Já vai preparando o grito aí até ele chegar aí rapidinho. É pra gritar, não vai ficar se abraçando não, tá? Depois você se abraça. 1, 2, 3. Aí, falhou. De novo. Boa noite, eu sou a Camille, eu sou da tribo Laranja. Quando me surgiu a oportunidade de fazer inscrição, eu disse que não ia, pelo simples medo de me entregar, que realmente é um trauma, é um medo, eu não sei explicar, só Deus sabe. E quando eu cheguei no acampamento, desde o primeiro dia eu estava falando, ano que vem eu vou servir, e se Deus me permitir eu vou. Eu queria agradecer muito a Deus e a minha tia por ter me dado o melhor conselho da vida, por ter conversado comigo, a minha mãe, a minha avó, que sempre fizeram de tudo por mim. Eu tive a melhor família do acampamento. Neles eu pude desabafar, conversar sem sentir medo, sem sentir vergonha. Eu consegui ter liberdade. E
antes de decidir que eu ia vir, uma amiga minha que fez me mandou mensagem toda animada, falando: vamos, chama o seu irmão e vamos. Eu falei: eu não sei, eu não vou. Vou pensar. Cheguei em casa, deitei, orei e pedi para Deus mandar um sinal para mim, que se era para mim vir, eu ia ir. E se não fosse, que fosse na hora certa. No outro dia, eu já cheguei na minha mãe e falei: ainda tem ficha para o acampamento? E ela deu um jeito, conseguiu. E eu me inscrevi. Comecei a ficar ansiosa, comecei a ficar animada, comecei a ficar muito nervosa, com medo do que ia acontecer. Mais medo ainda de ficar 4 dias fora de casa com pessoas que eu nem conheço. Nunca nem tinha visto na vida, algumas sim. Medo de não me enturmar, que essa é uma das minhas maiores vergonhas. Mas com eles eu consegui me abrir, eu consegui sentir o amor de Deus. Queria agradecer aos meus anjos, que foram literalmente uns anjos na minha vida. A minha família de tribo, que não são amigos, mas sim família que eu vou levar para o resto da minha vida. A equipe de trabalho, o padre, o Didi, todos que fizeram parte disso. Sem vocês, esse acampamento não aconteceria. Amém. Acolhe aí, laranja. Rapidinho, prepara o grito, vai, rápido, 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 rápido. 1, 2, 2,5, 3. Rápido. 1, 2, 3. Amém, amém. Para a gente encerrar agora, peraí, para a gente encerrar, vamos fazer o seguinte, presta atenção. Os anjos e a equipe de trabalho vão ficar sentados e os faquistas vão vir tudo aqui para cima, virado para a família. Faquista sobe, virado para a família, a equipe de serviço fica sentada no chão. Rapidinho, rapidinho. Faquista sobe ali nas escadinhas. Sobe, fica de pé, faquista aqui, de pé. Ficar de pé. Rapidinho, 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 rapidinho. Vem aqui, pode vir aqui na frente aqui, ó. Sobe tudo lá, sobe lá. Faquista, sobe lá, sobe lá. Aqui, ó, pode vir aqui na frente, aqui, ó. Aqui, ó, faquista. Aqui, ó. Laranja, aqui, ó. Pode subir aqui em cima, aqui. Sobe aqui em cima. Vermelho, laranja. Espera aí, não chora não, não chora não, não chora não, não chora não, não chora não. Calma, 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 calma. Pronto, calma, calma. Oh, meu Deus do céu. Aguenta mais 2 segundinhos, sobe ali. 2 minutinhos. Respira, respira. Respira. Eu preciso, esse aqui é meu momento de acampamento, tá? Eu não posso acabar sem fazer isso. Família, presta atenção. Vocês querem de volta? Convenceu? Eu não voltava com esse sim, não. Vocês querem de volta ou não? Vamos ver agora aqui se quer voltar. Presta atenção, espera eu fazer a pergunta. Vocês esperam terminar a pergunta. Paquista, presta atenção aqui, ó. Espera eu terminar a pergunta. Vocês querem voltar para a família ou querem voltar para o sítio mais 4 dias comigo? Pro sítio? E agora?
Quer voltar para a família ou mais 4 dias no sítio? Ai, meu Deus, e agora? Não dá, eu não aguento. 4 dias eu morro. Eu vou devolver vocês para os pais, mas primeiro tem que cantar bonito. Vai, ministério, sua família. Quero ver você cantando. Olha para ele, canta. Põe o ministério cantar. Tua família. Vai achando lá. Agora pode chorar, tá? Agora pode chorar, pode olhar para lá e chorar. Vai ficando de pé, família. É para você essa canção. Vai, ministério. Recebe e entende que os melhores amigos são aqueles que estão em casa esperando por ti. Acredita nos momentos mais difíceis da vida. Eles sempre estarão por perto, pois só sabem te amar. E se por acaso a dor chegar, ao teu lado vão estar pra te acolher e te amparar, pois não há nada como um lar, uma família. Volta pra ela, tua família te ama e te espera para o teu lado. Ministério, segura um pouquinho, ministério, segura um pouquinho. Família, vocês não falaram que queria de volta? Estão fazendo o que aí parado? Vem pegar o que é seu, vem. Vai, Faqueza, vai na família que eu não aguento mais. Vai. Vai, ministério. Tua família.